Ay, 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 ay. Oh, oh, ¿dónde vas? ¿Dónde vas? Espera que finalmente llegamos. Sabes que no estoy bien de las costas, ¿no? Estamos en la quinta de Boa Vista, de Vitacres. ¿Conoces? Sabes que el pai adora legumes frescos. Todo, casi todo, viene de aquí, de esta quinta. Todo cultivado al ar libre. Espera, espera, a ver si que yo no tengo tanto equilibrio como tú. Espera ahí, espera ahí, espera ahí. Hola. Hola, chacal. Bom dia. Bom dia. Como le va? Tudo bem? Tudo bem. Peraí, como é que sabes o meu nome? Eu conheço-te, Noah, da televisão. Acho que te conhecem, sabem que andamos a viajar pelo país, a procurar os melhores produtos, não é? E vieram ao sítio certo, para que te cresce. Espetacular esta quinta, hein? Tudo, quase tudo assim ao ar livre? 90% da nossa produção é ar livre, sim. E nós estávamos muito curiosos, porque ela gosta de espinafres, mas gosta quando vem no pacote já limpinho. Como funciona o processo? Então, não é assim. Os nossos espinafres, nós temos umas sementinhas pequeninas do espinafre que colocamos na terra. Depois regamos, damos-lhe água, damos-lhe a comidinha dela, que é a água, e depois fazemos a colheita desse espinafre, lavamos na nossa fábrica com água limpinha, e embalamos o produto e enviamos para casa de meninos como tu, Noah. Aqui são os espinafres? Não, Noah, aqui há mais produtos. Temos espinafres, temos muitos legumes, temos salicórdia, temos acelgas, temos salsas. Espetacular. E há brócolos? Brócolos ainda não há, ainda não temos. Gostas de brócolos? Já percebi o que é que eu gosto. Assim, então, depois embala e envia. E que mais ou menos entre o tempo que a produção é colhida e que chega, digamos, ao supermercado, à casa das pessoas, quanto tempo passa? Nós tentamos e conseguimos fazer 24 horas a 48 horas. Ah, sério? Sim. 24 horas já está em Lisboa, aqui, não? Já está em Lisboa. É inacreditável. E nota-se na frescura dos produtos. Sim, produtos frescos é o nosso lema, produtos frescos. Então, e tem esta quinta e tem mais duas quintas, não? Temos mais duas quintas, temos a quinta de Almancil e temos a quinta da Azenha. E nas quintas têm produtos diferentes ou mais ou menos os mesmos? São mais ou menos os mesmos. O que fazemos é, verão e inverno, trocamos entre quintas. Para deixar também algumas terras descansarem, porque a terra também se cansa de ser semeada muitas vezes. Então paramos uma quinta, começamos na outra, paramos e fazemos assim. Ouviste? Toda esta explicação é para ti, senhorita. Há lagartas aqui. Não, Noah, aqui não há lagartas. Nós temos uma máquina que nos ajuda a controlar as lagartas e então nos nossos produtos não há lagartas. A máquina é o steamer. É uma máquina que faz injeção de vapor no solo e faz a desinfecção do solo, mata as infestantes e os bichinhos que andam por lá também. E só com vapor? Só com vapor de água. Espetacular. Uma questão. Diferença entre biológico, não biológico? A grande diferença de um produto para o outro é a aplicação ou não de produtos fitofarmacêuticos, que na parte biológica essa parte não fazemos, não aplicamos, é tudo o mais natural possível. E a segurança? Podemos garantir que é seguro. Todos os processos são controlados do início ao fim, desde a qualidade da semente, a qualidade dos nossos solos, qualidade da água, qualidade depois da água de lavagem na fábrica. Tudo isso é controlado, por isso a segurança é garantida. Ok. Muito obrigado. Ah, já vi o meu jantar, o meu almoço vai ser carninha e o teu pode ser macacos. Espinafre. Fraco de espinafre. Okay. Também está bem. Okay. Já sabe, na Vitacres, 100% de confiança. Toma, pai, olha que bonito que é.